Fala gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Sniper Ghost Warrior 2. Estou aqui no segundo ato na Operação Arcanjo, na Bósnia, em Sarajevo, 15 horas da hora local, no caso 3 horas da tarde, dia 14 de abril de 1993. Bom, pra quem não sabe, o personagem principal, o Anderson, o Cole, foi personagem do Sniper Ghost Warrior original. Sergeants Anderson and Maddox? Yes, sir. We've got a major shit sandwich shaping up in Bosnia. And as the best sniper spotter team Benning has to offer, you two are about to take the first bite. The city of Sarajevo is under siege by Serbian forces. We're getting reliable reports of widespread atrocities, mostly thanks to this son of a bitch, Major Marko Vladić. Vladek's death squads have been systematically eradicating the civilian population in the Starigrad district. With all due respect, sir, why is this asshole still breathing? NATO won't take action till they can show the news cameras proof positive of Vladek's war crimes. The Grim Reaper's on the loose, and you're sending us in to play paparazzi? What you will do is rendezvous with a CIA asset on the ground. A local hustler, name of Marinov. He'll take you where you need to go. Get Vladek's dirty work on film, then extract with the evidence. What if we run into Vladek? You have your orders, Sergeant. Get those pictures, then we can talk about Vladek. Understood? Yes, sir. Good hunting, gentlemen. Vamos começar nossa missão aqui. Bom pessoal, desculpem a demora em trazer vídeo do Sniper, porque eu não tô com muito tempo pra fazer vídeo e nem saco, pra falar a verdade. E o TRMatN irá trazer pra vocês a série do BioShock Infinite. E pelo visto eu tô com um rifle diferente aqui, cara. Eu gostei mais desse aqui. Beleza, vamos ver, eu tô aqui juntamente com o Merox. Bom, 2 alvos na verdade, ali na frente. Posso atacar os dois, beleza, tranquilo. Primeiro tirar o cara de circulação aqui. Bala tá reta. E agora que tá consertando atrás o motor. Morte tranquila aqui, sem muitos problemas. Vamos prosseguindo a nossa missão. Bom, o ambiente tá mais bonito. Mas os gráficos do jogo ainda deixam a desejar. As críticas não têm gostado muito desse jogo, mas é assim o seguinte do jogo. Se você gostou do Sniper 1, vale a pena jogar. Pode ser que você goste muito do 2. Se você não gostou, sei lá, achou um jogo mediano, pode ser que você... Ah, vamos dar uma testada pra ver se é legal o jogo. Bom, por enquanto o jogo tá sendo legal pra mim, entendeu? Ah, claro, ele manda fazer stealth kill, meu parceiro que mata, obrigado, viu? Obrigado, tá legal, sai da minha frente. Então, voltando. É um jogo que é questão de escolha. O ruim é que tinham prometido o game com DirectX 11 e acabaram fazendo ele só com 9. Pra tornar o jogo um jogo mais leve. Blá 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 blá. Enfim. Vamos prosseguir nossa missão aqui. Caraca, velho, que rifle legal. Da hora esse rifle aqui, legal pra caramba. Tirar outro aqui de circulação. E o da janela. Beleza. Sempre fui fã de rifles bolt action. Não gosto, realmente não gosto de aquele rifle semi-alto. Você pode dar vários tiros simultaneamente. A não ser que você acerte todos os tiros na cabeça. O dano vai ser bem menor. Bom, isso aqui lembra bastante a parte do Call of Duty Modern Warfare, que na verdade é o Call of Duty 4, o Call of Duty. Você tem que passar despercebido pelas pessoas na missão em Chernobyl, na Ucrânia, ou Chernobyl. Isso aqui tá parecendo uma cópia bem descarada, pra falar a verdade. E a década que se passa, o evento acontecido no Modern Warfare é uma década parecida com essa. Eu não me recordo se é na década de 90, mas alguma coisa tem a ver. Tem. E é também na região próxima, no caso que é na Ucrânia, aqui tô na Bósnia. Eu não sei se o jogo se inspirou, quis dar um tipo de plágio descarado, não sei. Bom, o jogo conta com um arsenal de 16 armas. E a IA tá bem melhor nesse jogo, porque a IA no primeiro Sniper, cara, era uma coisa impossível. Você, tipo, se atirava o cara a, tipo, 1000 metros atrás da moita, baixado, e o cara te via do mesmo jeito. Ele virava e te atirava. Exemplo, o cara tivesse pistola lá, ele mirava em tu e te matava. E aqui tá bem melhor, a IA tá reagindo bem mais natural, não tão robótica como o primeiro. E melhoraram muito o aspecto da IA nesse game, ainda bem. Eu tô considerando ele um jogo mediano até agora, mas não é um jogo chato. Mas também, pra mim, no meu ponto de vista, não é aquele jogo que lhe prende. Você fica lá, vou pegar o jogo, vou fechar ele no mesmo dia. Não, o primeiro Sniper tem uma média de duração de 6 horas. Zerei perto de 6 horas ou um pouco menos, não me recordo. Esse aqui deve ter a mesma duração, afinal o jogo está dividido em 3 atos, cada ato com um capítulo, 3 capítulos. Ou seja, são praticamente apenas 9 missões ao game. Podiam ter dado uma movimentação mais realista nessas plantas. Ai caramba, o cara vai me ver ali, velho. Que é isso? Um kit médico aqui. Tô parado. Parado, beleza. Bom, tem um cara olhando pra cá. Esse é um problema, só isso. Ah, ele tá atrás do vagão. Bom pessoal, os vídeos do TRMatN também do David McCry, o novo DMC, eles estão prontos, só que o meu irmão inventou de gravar o game em Full HD. E o vídeo ficou muito extenso e deve ter comido uns 60 GB do HD. Ou seja, não foi uma coisa muito legal. Eu tive que renderizar o vídeo e mesmo assim o vídeo ficou gigante o tamanho. Deixa eu pegar logo em vista esse cara. Beleza aqui. Dá um stealth kill aqui. Nossa. Meio longe pra um stealth kill. Tô a fim de arriscar. Uma fumaça aqui muito louca. That was a close call, Carl. Remind me to never listen to you again. Don't get cold feet on me now, partner. Eu sou um jogador mais sério, tá pessoal? Vocês devem ter percebido isso. Enquanto o meu irmão é mais descontraído mesmo, gosta de fazer piadinhas no jogo. Mas isso é de temperamento mesmo da pessoa. Às vezes até sai uma coisa engraçada. Tipo, aquilo ali foi legal, cara. O chapéu voando ali. Parecia dois sigelos. Tirou bem na boca. Legal. Ô louco, que é isso? Bug? Bug de sombreamento? plantar C4 nas armas antiaéreas e destruir elas. Beleza. Não que isso seja um problema, mas... vamos tentar fazer o possível aqui. Como é que eu vou botar a bomba na arma, cara? Primeiro, pra isso eu tenho que eliminar esse cara aqui. Não tem problema em entrar em combate direto. Até porque vão tentar me abater e não vão conseguir. Bom, aqui até foi uma parte fácil. Vamos ver se depois complica. Agora seria maneiro se desse pra tomar controle dessa arma aí e atirar ali no carro, alguma coisa assim. Detonar a bomba, beleza. Pra quem não sabe, o Anderson é sargento. O Sniper Ghost Warrior original, primeiro, é mais difícil, pessoal. Ah, vai dizer que dá pra pular o carro. Tá, beleza. Não dá pra entrar aqui. Bom. Direção ali. Ah, cara, tá de sacanagem. Ah, ainda bem. Chegou um avião aí, destruiu. Porque só faltava os caras virarem pra mim, eu tava praticamente ferrado. Uma posição legal aqui pra dar um tiro. Ai, caramba, errei o tiro. Não, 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 não. Abati, os inimigos estão meio que percebendo que a bala veio daqui. Uma bala, um kill. Vamos ver. Esse aqui já tá morto. Cadê o desgraçado? Aí, cara, o cara tá me vendo, eu não tô vendo ele. Nossa. Não dá pra subir aqui. O cara tá bem à minha frente, eu não tô vendo ele, cara. Eu tô cego. Achei. Aí. Boa. Muito bom esse tiro aí. Através do carro. Agora corre para detonar a bomba. Agora uma coisa estranha e bizarra no game é que praticamente não falta munição. Você tá lá correndo, você carrega tipo um pacote de 100 balas e seu companheiro deve ter umas 500. Aí, cara, sai, sai, sai. Fica quieto aí. Nossa. Se eu tivesse um lança-granada, dava até pra entrar em combate direto. Mas como é um jogo stealth... não ia abaixar, não. Abaixar aqui, fica quieto. Qualquer coisa, eu tô com minha... pistola aqui. Psionica. Agora tu quer que eu corra, né? Desgraçado. Vai, cara, bota logo a bomba aí. Double kill. Triple. Aí, não é 4. 4 já eram. Ah, já correu, cara. Me deixou pra trás. Detona, detona. Explode isso aí. Vai, maluco. Explode isso aí, cara. Boa. Anderson, yes? Marinov? The one and only. You have heard of me, huh? You can fax me your resume later. We're on the clock. You Americans are always running around. Busy, busy. You need to learn to relax. A bottle of Russian vodka, a pretty girl to keep you warm. I would be happy to help you with this. É, Russo. Você tá bem pensando em vodka e mulher. Yes, I'm afraid so. I wish that I would never lay eyes on that terrible place again. But the ghosts of Vladek's victims demand justice. That is the reason we are here, yes? That and a briefcase full of untraceable $100 bills. I do not think your partner likes me. I don't like you either, but we didn't come here to make friends. The sooner you get us to Vladek's camp, the sooner you collect your money and get back to your busy social life. Say no more. Follow me. Bom pessoal, missão curta, pra falar a verdade, missão Arcanjo, apenas 14 minutos de duração. Espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de avaliar, de preferência deixar o seu positivo se gostarem demais e favoritar. Não se esqueçam de divulgar para os seus amigos e se não é inscrito, inscreva-se no canal e junte-se a nós, porque se você quiser ver mais vídeos como esses, ou outros tipos de vídeos variados, que vai chegar também uma nova série no canal, eu não vou contar qual é, mas vai chegar. E obrigado a todos aqueles que assistiram e grande abraço a todos. Valeu!